senhor assinou esse documento de convocação da presidente da Petrobras? Nem esse documento, nem outro, eu nunca assino a CPI. Isso só serve para um instrumento político e não resolvi agora. Sim, tem que ir a fundo e dizer para o povo como foi feito esse negócio. E lamentamos que a presidência não tomou conhecimento. Tomando ou não, ela é responsável porque ela era presidente do poder. Mas CPI não é exatamente para isso, não é política, né? Tem TCU, tem auditoria privada, tem auditoria pública. É um instrumento político no período de eleição. E aqui, com relação ao PS, ou como é que diz, o PCdoB, parece que o Inácio vai perder mesmo, né? Não vai se candidatar, não vai poder se candidatar, né? Pela situação. Rapaz, política nesse país é como você olha para cima, tá de um jeito, baixa a cabeça, tá outro. Quando houver as convenções, a gente sabe o resultado.